Depois de ouvirmos o futuro Presidente da Câmara, vamos passar a ouvir o futuro Presidente da Assembleia Municipal, que se chama António de Sousa Marinho e Pinto. Boa noite, amigos, companheiros. Eu quero começar por saudar todos e cada um de vós e manifestar a minha profunda alegria por, ao fim de cerca de 50 anos passados desde que saí de Amarante, regressar finalmente para um projeto válido, para um projeto revolucionário neste concelho, neste município, que é a candidatura do PDR à Câmara Municipal de Amarante, a candidatura do Dr. Abel Afonso a Presidente da Câmara de Amarante. Essa candidatura, ele não o sabe, mas nasceu há cerca de 2 anos, numa conversa que tivemos, eu, ele e mais uma pessoa, num restaurante sobre o Rio Tâmega. E o que está hoje aqui a acontecer é o culminar desse processo, onde ele me disse, na altura, as palavras podem não ser exatas, mas a ideia é que ele tinha um projeto autárquico para este concelho. E eu ouvi isso com muita atenção. Falei com ele, fiz-lhe várias perguntas, ouvi a sua opinião sobre vários temas e concluí que realmente temos aqui um Presidente da Câmara em potência, de grande valor, de grande honestidade. Temos um candidato e um homem de grande caráter, que é aquilo que hoje mais falta faz à atividade política, seja a nível nacional, seja a nível local. Amarante está de parabéns só pela candidatura do Dr. Abel Afonso a Presidente da Câmara de Amarante. Eu não sei, meus caros amigos, meus caros companheiros, qual vai ser o resultado das eleições. Sei que esta candidatura nasce porque nós podemos fazer melhor. Temos a certeza de que podemos fazer melhor. O que, aliás, deixem-me dizer, sem qualquer falsa modéstia, não é difícil. Podemos fazer melhor. Mas, mesmo que porventura não sejamos eleitos para os cargos a que nos candidatamos, Presidente da Câmara, Presidente da Assembleia Municipal, Presidente de Juntas de Freguesia, o simples facto de sermos eleitos membros da Assembleia Municipal, vereadores da Câmara, vai fazer com que os órgãos autárquicos deste município, nomeadamente a sua Câmara, seja melhor gerida no futuro, se tiver lá um vereador ou dois ou três do PDR, do que se não estiver. A presença dos vereadores será um dos vereadores deste partido, nomeadamente do Dr. Abel Afonso e da sua e da equipa que formou a lista à Câmara Municipal, será uma mais-valia, seja qual for o Presidente da Câmara. Será melhor gerida se tiver lá homens e mulheres do PDR. Outro fator de grande satisfação estar aqui hoje é ver a presença, quase diria maioritária, de mulheres nas listas concorrentes aos vários órgãos autárquicos deste município. E isto não é despiciando. Eu quero dizer-vos que fui Presidente da Ordem dos Advogados Portugueses durante 2 mandatos. E quando me candidatei, fiz uma lista em que o número de mulheres era exatamente igual ao número de homens na minha direção. Eu desempatava como Presidente a favor dos homens. Até aí, o máximo que tinha havido num órgão da direção da Ordem, que tinha 21 elementos, o máximo de mulheres que tinha havido na direção da Ordem dos Advogados tinham sido 3. Comigo passou a haver 10. E, quando saí, a minha sucessora era bastonária, era uma mulher, foi bastonária, e, pela primeira vez, uma Ordem dos Advogados em Portugal e no mundo teve maioria de mulheres na sua direção.
Isto é significativo num tempo em que há muita retórica, muita verborreia, muita demagogia sobre os direitos das mulheres, mas quando se trata de lhes dar competências, quando se trata de reconhecer de facto esses direitos, elas desaparecem ou vão para suplentes ou não chegam sequer a integrar as candidaturas ou a ocupar os lugares. Connosco não é assim. Elas estão aqui, isto para nós é um fator de orgulho, mas é sobretudo uma mais-valia política pela sua sensatez, pelas características de equilíbrio das mulheres relativamente aos homens. Isto tem uma razão de ser histórica e milenar. Durante milénios, as mulheres viveram num regime de sujeição pelos homens, pelos guerreiros, pelos bravos. Muito bem. Desenvolveram, como estratégia de sobrevivência, aptidões de inteligência, de intuição, de sensatez, de moderação, que os homens, geralmente mais espalhafatosos, mais dados às valentias do corpo e dos músculos, não, muitas vezes não compreendem. E é isso que tem feito falta em muitas das decisões políticas deste país, políticas e empresariais. A presença da mulher, o equilíbrio, a gestão prudente dos recursos. E isto, nós no PDR compreendemos isso e por isso orgulhamos-nos de apresentar uma lista em que as mulheres são, creio eu, maioritárias, mas se não são maioritárias, são pelo menos igual. Isto para nós é também um fator que nos distancia e nos faz diferenciar dos outros partidos tradicionais. Meus caros amigos, meus caros companheiros, desde muito jovem aprendi que as coisas, aliás, o que está consagrado numa frase, que é só as coisas árduas são lustrosas, só o que é difícil nos compensa. Nos meus tempos de estudante nós tínhamos uma frase que dizia: só os peixes moribundos ou os peixes mortos seguem a correnteza do rio, seguem as águas do rio. Dito por outras palavras, também nesse meu tempo de juventude, só chegaremos à fonte se nadarmos contra a corrente, se remarmos contra a corrente. E o PDR nasceu para remar contra a corrente, contra as várias correntes, contra as várias correntezas que têm atolado este país e que têm feito grande parte dos estragos na nossa vida política, na nossa cidadania e na nossa democracia. Remar contra a corrente. Isto exige de nós uma capacidade de sacrifício diferente da dos outros. Ainda há momentos falava aqui com o Dr. Abel e ele me explicou como é que tratou um membro deste partido que o abordou para saber o que é que lhe davam nas candidaturas e no projeto autárquico. E ele pô-lo fora do gabinete e disse: vá-se embora, saia, porque nós não estamos aqui para distribuir lugares nem para distribuir cargos. Nós estamos aqui para trabalhar. E se o senhor não tem ideias, não tem um ideal, não tem vontade de trabalhar pelo município, é para si que quero, vá-se embora. E ele foi, demitiu-se do partido e vai em décimo ou no décimo segundo lugar por outro partido qualquer. Parca foi a ração que lhe coube para quem tanto ambicionava. Mas nós somos assim. Nós somos assim. E por sermos assim, temos tido e concitado contra nós alguns comportamentos antidemocráticos. O Dr. Abel aflorou-os aqui. E eu quero dizer-vos, a mim não me espanta. Eu estou habituado a isso há muitos anos. Há muitos, mesmo muitos anos. Aos 20 anos fui preso pela PIDE, perdi a bolsa de estudo porque era da oposição, fui trabalhar, tirei o meu curso a trabalhar, habituei-me a trabalhar, habituei-me a viver com o meu trabalho e, portanto, a ser independente. Mas há uma coisa que eu perdi nesse momento, quando isso me aconteceu. Perdi o medo. E é isso, meus caros amigos, meus caros companheiros, que eu vos desafio e vos exorto aqui a não ter medo. Não tenhamos medo, porque aqueles que nos ameaçam de tirar o emprego, aqueles que nos ameaçam de estragar a nossa carreira, são tigres de papel. Não tenham medo. Não sejam heróis, sobretudo heróis de mesa de café. Não.
Mas não cedam perante a chantagem, não cedam perante a ameaça. Façam, cumpram sempre o vosso dever com honestidade, sem medo dos tigres de papel que por aí abundam e que tentam usar os cargos públicos não para servir a causa pública, mas para este tipo de tráfico, para este tipo de comportamentos execráveis, para este tipo de atitudes antidemocráticas que nem Salazar muitas vezes já usava. E eles usam isso de uma forma sem pudor nenhum, de uma forma absolutamente com a desfaçatez total. Não ter medo é a melhor forma de enfrentar os ditadores, de enfrentar aqueles que são muito poderosos com o poder que lhes foi outorgado, mas que no dia seguinte, a perder esse poder, não são nada, porque não são competentes, não mereceram os lugares, não conquistaram os lugares pelo seu mérito, mas sim pela fidelidade e pelo carreirismo político. O medo é o principal aliado dos ditadores, o medo é é o principal alicerce de todas as ditaduras e de todas as tiranias. Não ter medo. E nós não temos medo e por isso enfrentamos, por isso temos esta candidatura que representa, como aqui já foi sublinhado, mais de 50% dos eleitores deste município, dos eleitores de Amarante. Para um partido que ainda não tem 2 anos, para um partido contra o qual se voltaram as principais forças políticas deste país, é já obra e é significativo que isto tenha acontecido. Quero dizer-vos, meus caros amigos, meus caros companheiros, que há determinadas qualidades políticas que são o resultado de características de caráter pessoal, que são o resultado de qualidades pessoais. A primeira das quais é a honestidade. Sermos honestos connosco próprio, sê-lo-emos com todos os outros, sempre, em qualquer circunstância. Não faço isso porque isso é mau, porque isso é desonesto. Faço isto porque é o meu dever, porque isto deve ser feito. Ter a coragem disso, ser honesto connosco próprios, seremos honestos com todos os outros e em todas as circunstâncias. E, portanto, a honestidade que tão maltratada anda neste país acaba por ser a principal qualidade de quem quer desempenhar cargos políticos. Um inimigo muito grande da honestidade, muitas vezes, é a vaidade. É a sensação que, por vezes, podemos ter de ser mais do que aquele, melhor do que este, de querermos dar passos, às vezes, que o comprimento das nossas pernas não permite, de querermos fazer, às vezes, até bem intencionadamente, julgar que podemos fazer aquilo para o que não estamos aptos, para aquilo para que não temos competências. Portanto, esta característica da honestidade e, simultaneamente, do combate contra a vaidade é um trabalho que todos nós devemos fazer connosco próprios. Muitas vezes, e eu digo-vos isto, eu faço isso, naquele tempo morto, quando apago a luz depois de ir para a cama, em que fico a convidar o sono, eu penso, se aquilo que eu disse, se aquilo que eu fiz foi correto, não podia ser de outra maneira, podia ser dito melhor, nós todos podemos fazer este exercício connosco próprio, que é um exercício de aperfeiçoamento contínuo e permanente. Nunca seremos perfeitos. Isto é um gesto de humildade que devemos ter. Nunca seremos perfeitos, mas temos a obrigação de tentar sempre fazer melhor, de nos aperfeiçoarmos, tendo a certeza de que nunca seremos perfeitos, mas aperfeiçoar, fazer melhor. Não ter medo de errar. Ser prudente, ser cuidadoso, ser cauteloso. Errar, só não comete erros quem não trabalha, quem não faz nada. O erro é o resultado natural, conatural, a quem faz coisas. E, portanto, não há problema em cometer erros, desde que não seja deliberadamente para responsabilizar outrem, para ocultar aquilo que achamos que não devia ser conhecido. Não. O mal está em cometermos 2 vezes o mesmo erro. O mal está em não aprendermos com os erros que cometemos. E isto serve para todos, em qualquer época, em qualquer lugar. Podemos errar, mas ter consciência de que se errou e assumir o erro com honestidade, com humildade,
é a melhor forma de o corrigir e de evitar voltar a, comer, a praticá-lo. O Partido Democrático Republicano quer alimentar esta escola de virtudes republicanas, que são, ao fim e ao cabo, virtudes das pessoas, qualidades das pessoas de bem, das pessoas sérias, das boas gentes deste país. E, por isso, queremos levar isto para a atividade política. Não fazer obras desnecessárias para agradar e concitar apoios fáceis, mas sim concitar os apoios da gente de bem porque fazemos aquilo que é necessário fazer. Não malbaratar o dinheiro público em atos, em festanças, em exagero, mas sim gastá-lo com parcimónia, com cautela, naquilo que é necessário para melhorar a qualidade de vida, para melhorar a vida no concelho ou no país. E, portanto, isto são alguns dos reflexos da escola de virtudes republicanas, cívicas, que o PDR quer incentivar, que o CDR quer cultivar e promover. Nós vivemos um pouco por todo o país, ao nível dos municípios, reproduz-se o que de pior se faz no poder central. Os partidos que têm governado Portugal, que têm dividido entre si a gestão deste país, quer ao nível do poder central, quer ao nível das maiorias da Assembleia da República, quer ao nível dos próprios municípios, têm-se revezado um ao outro nos últimos 40 anos. E o resultado é sempre pior. O que vem hoje vai fazer pior do que aquele que saiu ontem. Foi punido e teve que sair. E quando ele voltar amanhã, vai fazer pior do que aquele que entrou hoje. Isto tem sido uma espécie de maldição sobre este país. E sempre com a mesma característica. Praticamente nada, muito pouco, o separa. Por isso é que, nas campanhas eleitorais e no debate público, eles teatralizam, encerram divergências, tratam-se quase como se fossem inimigos mortais, quando, na verdade, eles são farinha do mesmo saco, cometem os mesmos erros, servem praticamente as mesmas clientelas. Como dizia Guerra Junqueiro, sobre os dois partidos que na época dele faziam o mesmo que estes agora fazem, o Partido Renovador Progressista e o Partido Regenerador dos finais do século XIX, eles são as duas metades do mesmo zero. Eles só divergem e se atacam um ao outro porque não cabem todos à mesa do orçamento ao mesmo tempo. É por isso que eles fazem, porque eles servem exclusivamente clientelas ávidas de aceder aos recursos públicos, clientelas ávidas de chegar ao poder. Nós temos que quebrar este ciclo maldito, desta falsa alternância. Há um drama, um problema gravíssimo nos nossos municípios, nas nossas câmaras municipais, que é a utilização das competências e dos poderes públicos em benefícios pessoais. Muitas vezes, criam-se artificialmente dificuldades para depois vender facilidades por debaixo da mesa. É assim que funciona. É obrigar as pessoas a um comportamento, a ter várias vezes, a ter que alterar, a ter que apresentar, a ter que corrigir uma vírgula, às vezes necessário, até porem o óleo que vai untar a máquina e que vai fazer aquilo funcionar. Quero dizer-vos uma coisa. A beleza das nossas aldeias e de muitas das nossas vilas resulta do facto de a construção das casas e dos prédios nessas aldeias e nessas vilas ter sido feita numa época em que os burocratas dos municípios e das câmaras municipais não impunham as regras que hoje impõem. Olhamos para muitas aldeias desse país e a sua beleza está naquela anarquia natural e espontânea dos povos dessas aldeias e desses municípios. Hoje não. Hoje querem impor
tudo. E às vezes somos capazes de estar anos à espera da aprovação de um projeto, ou então subordinarmos às regras do mercado, que é pôr dinheiro por debaixo da mesa. Nós temos a obrigação de acabar com isso e de criar os mecanismos efetivos de aprovação tácita dos projetos que não forem aprovados num espaço de tempo que não deverá exceder um mês. Não deverá exceder um mês. Se a complexidade, se não se tratar de um prédio de banho, para uma casa, para um prédio de um, dois andares, que é o normal em qualquer país, se no prazo de um mês não for um despacho a aprovar, ele deve considerar-se aprovado e, portanto, o requerente pode começar a sua construção. Isto é uma forma, meus caros, desculpem a rudeza das palavras, mas é o significado que elas encerram, é a verdade. Isto é uma forma de combater a corrupção. A corrupção, a pequena, média corrupção que se instalou em muitas autarquias deste país. Nós queremos promover o povoamento do interior. Portugal não é só litoral. Portugal não são só os grandes centros urbanos do litoral do país. Há um Portugal do interior. Há um Portugal que vivia de uma agricultura que foi destruída. Há um Portugal de pessoas que saíram das suas aldeias, que saíram das suas cidades, das suas vilas do interior, e que foram engrossar os exércitos de miséria que adornam os subúrbios das grandes cidades. Já nos anos 80, destruíram a agricultura tradicional, uma espécie de agricultura de subsistência, dizendo que ela não era competitiva no mercado. Sim, não é competitiva para competir com as lesírias do Tejo, com as grandes empresas e os grandes complexos agropecuários do país. Mas era uma agricultura que tinha uma grande função social. Eu sou de uma terra onde as pessoas vinham trabalhar para Amarante, para a Tabopã, vinham trabalhar para as metalurgias, que na altura havia no largo do Arquinho, a seguir ao lado do Arquinho, mas tinham um bocadinho de terra, onde cultivavam as suas batatas, as suas couves, as suas cebolas, onde tinham a sua fruta, onde até colhiam vinho e azeite, onde tinham galinhas, coelhos, um porco, e praticamente 2/3 ou 3/4 daquilo que comiam saía da terra que eles trabalhavam depois de regressar das fábricas ou aos fins de semana. Essa agricultura foi destruída e essas pessoas foram para as grandes cidades. E muitos delas, milhares delas, hoje, nos subúrbios dessas grandes cidades, tiram aquilo que comem, muitas vezes, dos caixotes do lixo dos supermercados ou dos restaurantes, porque foram conduzidos à mais extrema miséria em que um ser humano possa viver. Nós também queremos fixar as pessoas nesta terra, fixar as pessoas nas aldeias e nas freguesias rurais de Amarante e do interior de Portugal, promovendo o investimento público, abrindo o serviço, obrigando os correios a ter um posto de correios em todas as vilas e nas freguesias com mais de 10 mil habitantes, obrigando a Caixa Geral de Depósitos a ter uma agência e não a encerrá-las como está a fazer, como se fosse um banco privado, um banco que estivesse a ser gerida para o lucro dos seus acionistas, instalando postos da GNR, e pondo os agentes, os soldados da GNR e os agentes da PSP a patrulhar as vilas e as cidades do país à noite e não de dia, como se fosse cumprissem um horário de funcionário, e deixando à noite as cidades e as vilas entregues à bandidagem. Nós queremos pôr as escolas primárias a funcionar. O ensino, não, nenhum país, e dentro de qualquer país, nenhuma região terá futuro se não apostar na educação. E apostar na educação não é utilizar o problema da educação nos discursos e na retórica política. Apostar na educação é, em primeiro lugar, restaurar a autoridade moral e pedagógica dos professores. Em segundo lugar, abrir escolas,
fazendo com que as escolas vão ter com as populações e não obrigar crianças e populações a percorrer, muitas vezes, dezenas de quilómetros para chegar a uma escola. Isso nem no meu tempo era assim. No meu tempo havia escolas primárias em todas as aldeias deste país. E hoje temos que voltar a ter esse investimento na educação. E outro investimento, já o Dr. Abel aqui o frisou, é na área da saúde. E na área da saúde, na saúde natal e pré-natal, mas sobretudo nos idosos, que é para mim um tema particularmente caro, porque, meus caros, a questão de garantir um final de vida com dignidade aos idosos deste país não é só um imperativo político dos Estados democráticos, nem dos ideais políticos da Ilustração e do Iluminismo. É, sobretudo, uma dívida de gratidão que nós, que estamos neste momento, somos a geração que tem as alavancas do futuro deste país, é um dever de gratidão que temos para com esses idosos. Eu estudei gratuitamente na escola primária, na escola secundária, praticamente na universidade, porque eles pagavam com os seus impostos esses estudos, esses estabelecimentos de ensino. Eu fui tratado gratuitamente em muitos hospitais deste país, em quase todos os hospitais, porque esses que hoje são idosos pagavam com os seus impostos, então, esses hospitais. E, portanto, nós temos esta dívida de gratidão para... Não é nada que lhe estamos a dar. Ou melhor, não é nada... Não lhe estamos a dar nada que eles já não nos tenham dado quando tinham a nossa idade e estavam eles no lugar que hoje nós estamos. Mas esta perspectiva... E eu digo isto com particular ênfase aos jovens. Esta perspectiva é não só o cumprimento de uma dívida de gratidão para com eles, mas é também a melhor forma de garantirmos o nosso próprio futuro. Honrarmos o nosso próprio futuro, porque poderemos exigir que nos façam aquilo que nós hoje fizermos. Poderemos pedir, exigir que façam a nós, quando formos velhos, aquilo que hoje fazemos aos nossos idosos, aos nossos avós. E isto é esta solidariedade intergeracional. É este sentido de corresponsabilidade social, de co-solidariedade recíproca entre várias gerações que deve fazer a diferença em relação ao passado. No passado, a solidariedade tinha um conteúdo assistencial. Resultava de uma virtude teológica, a caridade. Tinha muito a ver com as convicções religiosas de cada um e, mais ainda, com os medos de cada um em relação ao inferno, ao juízo final, enfim, a toda a hierarquia de valores da religião cristã. Muita das caridades que se faziam resultava do medo que se tinha de enfrentar o julgador no juízo final. E então, dou hoje aos pobres porque estou a emprestar a Deus, ou seja, no momento em que Deus me vier cobrar, eu tenho isto para dar. Bom, isto é a perspectiva religiosa. Hoje isso não acontece. A partir do Renascimento, sobretudo do Iluminismo, a partir da Ilustração, hoje a solidariedade é um imperativo político dos Estados modernos. Resulta de valores da co-solidariedade a que todos estamos obrigados pelo simples facto de habitarmos a mesma comunidade. Eu sou responsável e sou solidário com todos os outros e todos os outros serão responsáveis e solidários comigo dentro de uma lógica republicana que se resume nesta máxima. De cada um segundo as suas capacidades, a cada um segundo as suas necessidades. Todos contribuímos para todos. E desse contributo, cada um retirará de acordo com aquilo que precisa. Se eu sou doente e preciso de medicamentos mais caros, pois que o Estado não os negue, como estava a fazer às pessoas doentes com as hepatite C, com doenças mortais. Não, o Estado não o pode fazer. Como acontecia com doenças
de natureza do foro oncológico. Todos somos responsáveis por todos. E esta é a expressão máxima da solidariedade enquanto imperativo político dos Estados modernos. Meus caros, uma palavra final como candidato. É Amarante. Eu tenho estado aqui a perorar mais como presidente do partido, mais como político a nível nacional do que estão os objetivos desta candidatura e da minha candidatura à Assembleia Municipal, além do que o Dr. Abel já disse no programa do partido, da candidatura do partido. Há duas coisas que eu quero assumir publicamente aqui e que assumirei nos debates que a campanha irá ter. O primeiro é este. É tentar levar a todo o concelho o saneamento básico. Eu sou de uma freguesia, Vila Chã, lembro-me em criança, eu corria àquela freguesia, havia dezenas de fontes a brotar água límpida, pura, nós bebíamos aquela água. Hoje não se pode beber água, mesmo a captada a 80 ou 100 metros, 150 metros de profundidade, porque está toda contaminada, com as fossas, com está toda imprópria para consumo. Isto é, nós destruímos uma das principais riquezas deste concelho e que é e será uma mais-valia impressionante no futuro, a água, a qualidade da nossa água. É preciso recuperá-la rapidamente, embora este rapidamente seja, obviamente, um exagero da minha parte, porque vai demorar muitas décadas até podermos ter os nossos níveis freáticos, a nossa água que vem do Marão estar em condições. Mas isto, não sei se nós poderemos conseguir isso no curto prazo de um mandato autárquico. Agora, o que eu vos garanto, não sei, não prometo que vamos... Agora, que não descansarei aqui, em Lisboa e em Bruxelas, enquanto não se conseguir as verbas necessárias para este passo que retire Amarante e que retire este concelho da Idade Média onde se encontra. A poluição das nossas águas é um crime de lesa majestade. E, portanto, nós temos que estabelecer... completar a rede de saneamento básico em todo o concelho, levar o saneamento básico a todas as freguesias, mesmo às mais recônditas deste concelho. A segunda ideia, meus caros, é esta. Obviamente, eu não sei o que é que vocês pensam de uma Assembleia Municipal. Eu tenho, enfim, uma ideia que resulta da prática das Assembleias Municipais em todo o país, que são comandadas pelo Presidente da Câmara, tal como a Assembleia da República é comandada pelo Primeiro-Ministro, quando a lei diz ao contrário. O Governo e os órgãos executivos são responsáveis perante e prestam contas ao Parlamento e à Assembleia Representativa, o que a realidade mostra é exatamente o contrário. Nós queremos redignificar a Assembleia Municipal de Amarante, transformando-a num verdadeiro Parlamento Municipal. Um Parlamento, uma espécie de Assembleia da República, uma espécie de Câmara de Deputados das populações deste concelho. Para discutir, não, muitas vezes, as retóricas ou as minudências, mas para discutir os verdadeiros problemas deste concelho, formar a opinião deste concelho, mobilizar outros concelhos com problemas idênticos para termos uma capacidade de condicionar e de interferir junto do Poder Central maior do que há que tem havido. Nós não seremos autarcas de Amarante para agradar à direção nacional de um partido, para nos arranjar um lugar de deputado quando eu deixar a Câmara, ou um lugarzinho de assessor para o meu filho ou para a minha afilhada, ou isso. Não. Não é isso que nos move, bem pelo contrário, é isso que combatemos, é isso que queremos acabar e o que queremos verdadeiramente é dar a possibilidade de as populações formarem e condicionarem a formação da vontade política nos órgãos representativos deste concelho. Queremos que a Assembleia Municipal de Amarante seja um verdadeiro Parlamento autárquico.
onde se discutam realmente as coisas sérias deste Conselho e não as retóricas ou as vaidades ou as encenações e as teatralizações que os partidos que são responsáveis pela decadência deste país têm promovido. E te falo-ei com muito gosto, porque transitarei com custos pessoais, porque isto na minha idade já começa a pesar. Eu que nunca gostei de viagens, faço duas viagens de avião todas as semanas, mas falo-ei com muito gosto entre o Parlamento Municipal de Amarante e o Parlamento Europeu. Entre o Parlamento Municipal do Conselho onde nasci com os seus 40, 50 ou 60 deputados e o maior Parlamento do mundo, que é o Parlamento Europeu, com 751 deputados, com 24 línguas diferentes, com 28 países, com 6 mil funcionários, com 7 mil tradutores, e transitarei, e poderei levar muita coisa da Amarante para o Parlamento Europeu e trazer também muita coisa do Parlamento Europeu para Amarante. Quero dizer-vos que aqui há uns tempos tive um episódio que muito me agradou e que muito me orgulhou com um deputado alemão que eu conhecia vagamente e que ficámos sentados à mesma mesa lá numa cerimónia qualquer e começámos a falar e ele perguntou-me de onde é que eu era, disse que era de Portugal. Ah, ele conhecia Lisboa. Ah, muito bem, pois. Mas de onde é que é? Eu sou mais do Norte. Então, eu vivo em Coimbra, mas nasci em Amarante. Vou todos os fins de semana na minha terra. Amarante, o que é? É uma cidade entre... Bem, lá lhe expliquei. E o que é que tem Amarante? E eu disse, olha, Amarante, entre outras coisas, tem talvez aquele que foi o maior pintor do século XX durante alguns anos. Amadeu de Sousa Cardoso foi, durante os 10 anos em que pintou, em Paris, mais conhecido do que o Picasso. Ele era a flor da efervescência parisiense. Pablo Picasso pintou durante 60 ou 70 anos. Ele pintou praticamente durante 10 anos e morreu estupidamente com a pneumónica. Com a gripe espanhola, como se dizia, com aquela surto de gripe aqui em Portugal. Ele foi tudo aquilo que individualizou e tornou o Pablo Picasso único na arte do século XX, está na obra de Amadeu de Sousa Cardoso. E o alemão ficasse assim a olhar para mim, não lhe expliquei, não lhe disse assim, é um grande pintor, foi inovador, pouca gente o conhece. Enfim, nós somos, Portugal não é um país que promova aquilo que tem de bom. Lá em Amarante também, infelizmente, não tem... E ele disse, onde é que eu posso ir? Eu falei, à internet, que você conta. Bom, no dia seguinte, ele telefona-me a agradecer-me, porque, na realidade, ele tinha visto as obras desse coisa, que eram, de facto, um pintor genial, atendendo até à idade e à época. A genialidade de Amadeu de Sousa Cardoso. Como ele, o Teixeira de Pascoais e muitas outras. Mas, sobretudo, a grande... aquilo que pode individualizar Amarante, meus caros, e isto não é uma concessão à retórica política, aquilo que pode individualizar hoje Amarante é sabermos aproveitar as capacidades das gerações atuais, as capacidades da juventude, da cultura que a juventude hoje tem, dos saberes que a juventude hoje acumula, saber mobilizá-lo para com um objetivo, para que eles não tenham que fazer como eu e tenham um futuro aqui na sua terra. Eu andei por lá, ando por lá, eu saí de cá em 1966, há mais de 50 anos, há 51 anos. Fui estudar para Vila Real, depois fui para Coimbra, fiquei em Coimbra, andei sempre a trabalhar pelo mundo, pelo país, e agora que a terra começa a chamar, cá estou eu, a regressar às origens, a regressar ali às oliveiras que o meu avô deixou, às terras que os meus avós cultivaram, aí estou eu a regressar. Nós devemos fazer e criar condições para que os jovens tenham aqui nesta terra, possam ser úteis ao país aqui, agora, em Amarante. Se conseguirmos isto, a nossa candidatura merecerá a pena tê-la realizado. Vosso trabalho e vosso entusiasmo e, de alguma forma,
as vossas esperanças serão realizadas. Eu vejo pela Europa fora, em Bruxelas, em Estrasburgo, em Paris, em França, jovens portugueses de mochila às costas a irem trabalhar lá. Nem na informática, nem engenharia civil, enfermeiros, médicos, vão todos, porque aqui não têm possibilidade. É isto que faz a diferença entre um país desenvolvido e um país atrasado. O país desenvolvido exporta mercadorias, produtos que faz na sua... Um país atrasado exporta as pessoas, sobretudo os melhores, que são os jovens. Temos que quebrar este ciclo. Quebrar este ciclo. Isto para mim é muito importante, até pela minha experiência pessoal. Pela minha experiência pessoal. Eu saí daqui de Amarante a primeira vez, tinha meio ano de idade. Fiz meio ano no dia em que embarquei com os meus pais num vapor em Leixões para ir para o Brasil. Em 1951, 10 de março de 1951. E o que é trágico, não é que isto tenha acontecido. O que aconteceu, e como eu, foram milhares e milhares de homens e mulheres deste país, jovens como os meus pais, que foram contribuir para o engrandecimento e para o progresso de outras zonas, de outros países. O que é grave, meus caros, é que 60 anos depois, a minha filha tenha também de ter saído deste país para ir trabalhar no estrangeiro. E os nossos jovens tenham que sair deste país para ir trabalhar no estrangeiro. E quando perguntei à minha filha porque é que ela ia, ela deu a mesma resposta que eu, quando tinha 7 anos, perguntei ao meu pai. Se gostas tanto de Portugal, porque é que saíste? Lá não havia futuro. E quando a minha filha me disse que ia embora, eu lhe perguntei, mas porque é que vais? Aqui não tenho futuro. Ou seja, 60 anos depois, 25 de Abril, democracia, União Europeia, progresso, os nossos jovens têm que ir para o estrangeiro pelas mesmas razões que os nossos pais e os nossos avós tiveram que ir. Então pergunto, o que mudou? É preciso que a mudança seja real, seja profunda, é preciso que a mudança vá às raízes do problema. Queremos ter futuro, vós podeis dizer, queremos ter futuro aqui e agora. E se conseguirmos, pelo menos criar esse ânimo, incutir-vos esse ânimo, esta candidatura já valeu a pena. E por isso, meus caros, deixo-vos com esta mensagem de esperança. Vale a pena tentar. É, para chegar à fonte, tem que se nadar contra a corrente. Só os peixes mortos seguem a correnteza das águas. Muito obrigado. Meus amigos, depois de ouvirmos o futuro Presidente da Assembleia Municipal de Amarante, depois de ouvirmos o futuro Presidente da Câmara Municipal de Amarante e ouvirmos os 6 futuros Presidentes de Juntas de Freguesia, em meu nome e em nome de todos os que proferiram aqui as palavras de agradecimento e de elogio, quero-vos convidar a que no dia 1 de outubro se reúnam todos para festejar a vitória nestas 6 freguesias das juntas de freguesia, a vitória deles e a vitória no município para a Assembleia Municipal, para a Câmara Municipal de Amarante. Muito obrigado pela vossa presença.